me confiar em mata pra guardar. Olha aí, Câmara Municipal, um dos locais que tem mais pessoas escolhendo aqui o seu candidato. Tudo bem? Por que é importante escolher aí o conselheiro tutelar? Mais tarde. A senhora já votou? Ainda não, mas vai votar. Se der certo. Mas por que é importante escolher um bom conselheiro aí? Porque é a busca da melhoria do povo, né? Ele é muito importante. Você acha que é uma eleição como essa aqui é tão importante quanto uma de presidente da República? É sim. Tudo bem. Qual o seu nome? Elizabeth, obrigado, viu? E você, já votou? Não. Aí você é daqui da cidade ou da zona rural? Zona rural. E por que que veio da zona rural votar hoje? O que eles faz votar, mesmo num momento assim de tanta descrença política, né? Rapaz, é em busca da melhoria, principalmente da população jovem, criança, que precisa desse apoio. A gente tá buscando cada vez mais uma solução, Zé. Porque a gente vê que lá em outros graus a gente não tá tendo essa coisa melhor. Então, procurando a melhoria, pelo menos aqui no Conselho Tutelar. Tá certo. Tudo bem. Obrigado, viu? Nada. Seu nome é? Sebastião. E qual povoado? Morro Agudo. É, qual o distrito? Segundo distrito de Caxias. Muito bem. Não conhecia o Morro Agudo, não. Pois é. Obrigado. Aí, olha só. Muita gente aqui na Câmara Municipal. Olha. É o local que a gente visitou dos que tem mais pessoas para votar aqui.